Bom, amigos, meu nome é Guilherme, eu sou proprietário aqui da Cerâmica Bandeirante. Fui convidado pelos amigos da Hyva aqui após adquirir o equipamento deles para dar um relato aí da nossa experiência. Nós optamos pela paletização do nosso produto, que no caso é telha e bloco cerâmico. Com essa necessidade, a gente viu também que teríamos que comprar um equipamento para fazer a movimentação desse produto. Entrega, no caso, né? Optamos por comprar um muque paleteiro. Entramos em contato com o pessoal da Hyva e nos foi atendido o problema da proximidade do malhau. Conseguimos aproveitar toda a carroceria do caminhão, sem perca de espaço na carroceria. O equipamento da Hyva também se demonstrou com mais suavidade na hora de você movimentar o pallet. Não tem trancos, não tem soco. Isso propicia para a gente menor perca de material, quebra menos. Uma outra vantagem também, caso o operador passe do limite de segurança, vamos dizer assim, que possa tombar um caminhão ou jogar uma mercadoria no chão, o equipamento trava. Ele tem válvulas de segurança que ele identifica a passagem do ponto e trava o equipamento. Basicamente, então, o equipamento da Hyva nos atendeu na parte de aproveitamento da carroceria, menor quebra, menor perca de material, segurança, no caso das válvulas de segurança, e o custo também, um custo muito bom, nos atendeu perfeitamente. A gente ficou muito contente de estar com esse equipamento aqui, atendeu-nos da melhor maneira. Vamos precisar de novos equipamentos, com certeza vamos procurar pela Hyva aí para fazer esse aumento no nosso pátio.